pra baixo, não atende do jeito? Não, contrário. Vira a frente, ao contrário. Vira a frente pra cá. Pra cá, ao contrário. Isso. Aí, bota ela embaixo aí e liga ela. Liga ela. Aí vem por baixo aqui, ó, pelo beiradinho, ó. Paulinho sempre experiente, passa fácil. Já está aqui, já passou tranquilo. E vem a galera ali. Vem a galera tentando aí. Vamos lá! E aí, piloto? Vambora, piloto! Já ficou um! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus!
trabalho que você faz lá. Gracinha! Serjão aí, olha, tolou de novo. Galera! Arruma sangue!